nossa gravação de verdade agora. E o Bruno, a gente resolveu... O que, que a gente fez hoje? Então, a gente resolveu fazer um vídeo diferente hoje. Tá. A gente resolveu sair de Porto Alegre, por causa desse dia maravilhoso que tá hoje, esse céu azul. E a gente resolveu dar um passeio na serra. Ah, é? E qual que era o plano? Tô num questionário, é isso? É, eu não posso te perguntar? Então tá. O plano original era a gente dar um passeio em Bento Gonçalves, tá? A gente olhou algumas rotas. Bento Gonçalves tem vários passeios legais pra fazer, tem várias rotas. Tem o Vale dos Vinhedos, tem o Caminho Rural. Mas a nossa ideia original não era fazer nenhum desses passeios. Era fazer um terceiro caminho, que agora eu não lembro o nome, acho que vai aparecer no vídeo. Tá. Que tem um mirante bem legal, que tem uns vinhedos diferentes. Tem, acho que é a Vinícola de Salton. Vinícola Salton. Uhum. E como eu já conheço vários desses caminhos, né, eu costumava vir muito com os meus pais, a gente achou legal fazer um outro passeio. Bom, a gente tá indo pra Bento Gonçalves. Eu tô aqui na casa da Aline, ou seja, saindo de Porto Alegre. Eu, na verdade, vou botar no Maps aqui agora para ver quanto tempo a gente vai demorar. Tá dizendo aqui que vai demorar 1 hora e 46. Agora são 9h51, porque a Aline acordou atrasada e tal. Aham, Aline. A Aline acordou atrasada um pouco. Então, a gente saiu mais tarde do que eu tinha planejado. Aham, Bento, a gente decidiu que a gente vai comer num restaurante chamado Osteria della Colombina, que fica em Garibaldi, pertinho de Bento. Uma amiga nossa nos indicou. E acho que a gente vai chegar lá em torno de 40 minutos mais ou menos. A gente foi na Osteria della Colombina, que é um restaurante que fica em Garibaldi. Ele fica na zona rural de Garibaldi. Foram algumas subidas e algumas descidas, mas é tudo asfaltado. A pista é bem boa, na verdade. A comida eu achei muito gostosa. Tem uma variedade, assim, tipo, não tem uma variedade grande de massas, mas ela tem uma massa bem gostosa, né? E tem um pouquinho de alguns pratos, tipo... Acho que vai aparecer no vídeo, vai aparecer tipo um pouquinho da carne, a sopa de capelete, assim como tem uma saladinha junto. E também tem uma carninha, que é uma carninha de panela, que foi feita junto com batatinha doce, que na verdade pra mim foi o prato principal. Assim. Eu também achei bem bom. Melhor dos pratos. A batata doce tava de chorar, assim, ó. Tinha chuchu também, falaram bem de chuchu, mas eu não gosto de chuchu, então... Não sei. Você que gosta de chuchu aí, se vira, deve estar bom. Alguém tá altinho? Já tomei o vinhozinho e agora eu tô... Alguém bebeu todo o seu vinho e tá bebendo o meu também. Eu não tava, até tu dizer, mas agora eu comecei. Mas essa é a pose que tu vai ficar? Então, quando a gente saiu do restaurante, a gente ganhou essa caixinha aqui. Tá. Muito bonitinha. Aqui dentro tem um pombinho feito de pão. Olha só. E ele tem até o rabinho, olha só. Pensadinho, mano. Não come, mano, o rabo do... Comi o rabinho do pombo.
depois do resto, a gente comeu lá, foi bem legal. E a gente resolveu dar um passeio depois disso. E a gente não sabia pra onde ir. E lá tem algumas vinícolas também, mas as vinícolas são mais dentro da cidade. São vinícolas que não tem aquela coisa mais de natureza e etc. A gente não sabia o que fazer, a gente resolveu mudar de novo os planos e vir pra Bento Gonçalves. Andamos mais 40 minutos e agora a gente tá na vinícola Miolo. Tá. Que é maravilhosa, amor, dá um take. Deixa eu pegar aqui, ó. Vai aparecer outras imagens, eu vou passar depois no vídeo. Mas é de tirar o fôlego. E o que tem aqui atrás, amor? Tá tudo seco? Tá tudo seco. A gente descobriu que, na verdade, as uvas, elas são colhidas no verão. Elas são colhidas de dezembro a fevereiro. Ou seja, agora é a época de plantar as uvas, porque ela tem uma época de maturação. Então, inverno é a época de plantação das uvas. Uhum. E a gente resolveu vir aqui, já não tava mais em época de visita, não tava em horário de visitação da vinícola, que é até as 13h30. Mas a vinícola é linda de qualquer forma, tem trilhas, tem lugares pra tomar um chimarrão, tu pode passear, tá tendo uma espécie de um food truck lá embaixo agora, começando a acender luzinhas no final da tarde, então vale a pena vir da mesma forma, mesmo não podendo visitar a fabricação dos vinhos e etc. Valeu a pena. Vale a pena igual, porque é um lugar muito lindo, principalmente num dia de céu azul, assim, é um passeio muito legal e a gente indica.